Olá, queridos amigos e amigas do canal Fred Rocha. Muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso universo. Se você não for inscrito, inscreva-se no canal, deixe esse like maravilhoso. E aí também, ó, assina esse sininho aí com opção todas. É, que maravilha! Olá, amantes de perfume que pode ser passado para homem ou para mulher tranquilamente, ou gênero que você se identifica. Olá, pessoal que está aqui conosco nesse vídeo maravilhoso. Eu espero que vocês gostem dessas dicas. São dicas que eu vou passar, mas que é óbvio que nunca elas retiram o gosto e o amor pessoal pela perfumaria. Estou aqui simplesmente para dar uma força e um enfoque de alguns perfumes da minha coleção que eu creio que vão encaixar tanto para homem quanto para mulher, que são perfumes modernos, perfumes assim compartilháveis, que a gente chama, e com dimensões muito interessantes. Você aí, você utiliza perfumes compartilháveis? Você, homem, utiliza perfumes femininos? Você, mulher, utiliza perfumes masculinos? Você que tem outras identidades de gêneros, quais os tipos de perfumes que vocês utilizam? É, fale pra gente que será maravilhoso ouvir vocês, porque aqui nós somos um canal democrático, feito pelo amor e para o amor. É, maravilha, porque perfumaria tem que ser aí, feito de amor, para amor. Eu vou falar de perfumes aqui que me intrigam e que me trazem sensações, assim, vibes positivas, mas que eu percebo que eles podem ser tão direcionados para o feminino quanto para o masculino, tranquilamente, tá? Como assim, Fred? O pH da pele masculina vai funcionar bem e o pH da pele feminina vai funcionar bem. Beleza? Para mim, eu fiz esses testes e eu gostei bastante desse estudo. O primeiro perfume que eu vou mostrar é aqui, menção honrosa ao Fresh, de Nebrusca. Ele tem uma vibe bem positiva, bem alegre, bem aberta, ótimo para o verão, né? Tá aqui o Fresh de Nebrusca. Vou passar o Fresh de Nebrusca aqui. Esse aqui, gente, é maravilhoso, porque a gente pode fazer viagens maravilhosas e transportar, tá? Vou passar ele aqui. Oh! Eu vejo esse perfume extremamente compartilhável, um perfume extremamente com essa vibe. Vocês falam, ah, Fred, perfumes com vibe achicletada, tudo. Esse perfume tem uma saída achicletada, clean, aberta, marítima, que ele vai trazer para a pessoa que utiliza essa sensação achicletada, clean, aberta, marítima. E sem falar que dá para levar onde você for, principalmente festa, né? Embora isso aqui seja um perfume de nicho, ele aguentou bem, mas ele é um perfume refrescante e é bom você utilizar ele aí de forma... levar ele para onde você for. É bem interessante, tá? É um perfume que tem uma vibe bem compartilhável. Você aí vai gostar dessa dimensão compartilhável desse perfume. Olha que coisa boa! Que maravilha! Segundo perfume que tem uma vibe extremamente, para mim, compartilhável, que encanta ao primeiro sentir, é o Vicky de Dote, tá? Perfume de nicho também, Vicky de Dote. Vicky, tem uma vez de Vicky, aos amantes de perfumaria aí, Vicky. Vicky de Dote, esse perfume é uma dimensão de old school, né? E também com dimensões novas. Olha, algumas pessoas que utilizam sentem ele numa vibe masculina, outros feminina. O site da Dote diz que tem uma vibe feminina, mas eu considero o Vicky como extremamente compartilhável e eu gosto, tá? Vou passar aqui. Ah, é muito gostoso. Extremamente compartilhável. Um perfume assim que tem essas notas de estragão, tem a DNA do Iceland Collection. E assim, eu vejo ele bem agradável na pele masculina e em pele feminina. Anda tranquilamente, tá? Vicky de Dote. Beleza? Vicky de Dote, perfumão forte e extremamente compartilhável. Ele não tem a vibe focada em agradabilidade instantânea. Eu tô avisando isso em todos os vídeos, mas vai com carinho, porque perfume de nicho, ele não é perfume designer, ele não é feito para pá, de uma vez. Você vai
encantando. É como aquele amor que você não encanta à primeira vista, mas os encantos deles aos poucos fazem com que você goste da pessoa. É mais ou menos isso. Perfumaria de nicho, ele tem esse direcionamento. Você vai usando, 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 vai percebendo notas que você não percebia antes, e isso vai trazendo você a esse mundo de perfumaria de nicho, que eu falo que é um mundo sem volta, tá? Então, para quem quer começar a perfumaria de nicho, aí tem vídeo nosso aí, e também eu indico ter esse cuidado, esse carinho, de ter a paciência. A própria palavra fala paciência, a ciência da paz, né? Beleza? Agora, perfume super compartilhado com meus testes, né? E que muitas mulheres perguntam para mim, Fred, esse perfume é bom? O Aliban de Atelier Segar Baruch é bom? Como é ele? Olha, já falei ele em alguns vídeos, mas vou dizer que ele é, tem a vibe, sim, compartilhável. Uma vibe que você vai gostar. Mentais, com mirra, com incenso, envolto de bergamota, envolto de flores. Me encanta demais. Aliban, de Atelier Segar Baruch, é um perfume que eu considero ele compartilhável. Mulheres que eu vi utilizando falaram bem dele, falaram que ele adaptou bem e que agradou. Os perfumes Atelier Segar Baruch, eles tivessem, beleza? Então, Aliban, de Atelier Segar Baruch, perfume que tiveste e é compartilhável. Tem outros também. Já mostrei aqui outro perfume compartilhável mesmo, que é o... Esse é feminino, masculino, assim, sem dó. Funciona muito bem, tanto em homem quanto mulher, que é o Vanilla and Orange. Muito, muito bem. Extremamente bem, tá? Rebeca 5 também funciona muito bem, beleza? Vai, essa dica aí, pessoal! Agora, da Charme Essence, eu vou falando primeiro os perfumarias de nicho, tá? Para depois me direcionar aos perfumes designer. Charme Essence com seu perfume Raoni. Fred Raoni, eu compartilhava. Meu amigo, minha amiga, se você quer conhecer perfume da casa Charme Essence, você tem que conhecer o Raoni, tem que conhecer o que é a mais. Tem que conhecer esses aí para você se direcionar bem dentro da casa, beleza? Vou passar o Raoni aqui. É isso. É aquela vibe, assim, para quem gosta de perfumes com notas de mel, com notas de própolis. São notas de figo, são notas muito boas. Raoni de Charme Essência é um perfume que eu vejo compartilhável homem e mulher utilizando com uma dimensão fácil. Beleza? Gostaram? Dos perfumes de nicho compartilháveis? Extremamente compartilháveis. Bem compartilháveis mesmo. Vamos usar os perfumes designers. O primeiro perfume é Dep. Dep é um super contratipo do Sauvage. Lembrança do Sauvage. Eu conheço bem o Sauvage. Olha só o quanto que eu estou usando esse perfume. Esse perfume Dep aqui é aquele perfume para você utilizar bastante. É para você passar sem dó. Ele não vai agredir o próximo, tá? Passa aqui. Aí, ó. Delícia, hein? Ó, pode. Você vai sentir só notas boas. Tá aí, ó. Dep de Avelaneda. Para você usar e abusar. E não vai agredir quem estiver ao seu lado. É um perfume também compartilhável. Por quê? O Sauvage é, né? O Sauvage, ele tem essa vibe, tanto feminina quanto masculina. Ele não tem um direcionamento assim, extremamente puro masculino, não. Ele, você, tanto homem quanto mulher, consegue utilizar bem o Sauvage. Então, tá aí minha dica. É óbvio que o contratipo dele ia se direcionar bem também. Se for rim, de Rinodei. Philippus Forrin é um perfume doce. E, em geral, perfumes muito adocicados têm uma tendência extremamente compartilhável. E esse perfume, eu não me canso de falar dele, porque é um perfume que a Rinodei, eu não sei se reformulou, mas se ele não reformular, ele vai continuar muito bom. Tem uma qualidade muito boa. É um grande acerto da Rinodei aqui, ó. Rinodei Philippus Impulse. Tá aqui? Dá pra ver? Philippus Impulse de Rinodei.
ameixa, manga e que me faz alegria. Ecos Magia da Floresta. Tá aqui, Ecos Magia da Floresta. Um perfume que eu acho que vai bem para homem e para mulher. Ele se adapta bem. Toda vez que eu faço vídeo e eu utilizo ele aqui, ele se direciona bem. Esse produto aqui, ele se direciona bem na minha pele. Que é o Ecos Magia da Floresta. É, gente, para você que quer um perfume aí, ou que quer um perfume compartilhado, tá aqui. Então, ó, aqui o perfume compartilhável, homem e mulher, podendo usar sem dó. Vou passar aqui, ó. Ah, delícia, eu gosto demais. A vibe desse pipioca, gente, desse pipioca, desse Ecos Magia da Floresta, realmente ele direciona ao que é mágico. Vou passar aqui, ó. É gostoso demais. E eu vejo, é bem compartilhável. Não sei porque ele realmente é um perfume que tem uma estrutura bem leve, uma estrutura mais compartilhada, beleza? Finalizando os perfumes aqui, designers, não poderia deixar de um perfume extremamente compartilhável. É o Crypto Mint de Mugler. É, Crypto Mint, que tem uma menta extremamente gostosa, que tem o patchouli da casa, né? Então, para quem gosta de patchouli, e ele é um perfume que ele não tem um direcionamento assim, extremamente masculino, não. Ele é bem, bem, bem compartilhável. Homem e mulher usando ele vai se sair muito bem. Não importa se é homem ou mulher. Esse perfume, ele se direciona muito bem, tanto para homem quanto para mulher, que é o Crypto Mint, mas cada qual obedecendo o seu. Ok, né? Vou passar aqui. Deixa eu olhar. Aqui, ó. Aí. Ah, gostou demais, gente do céu. Beleza? Oh, coisa boa, maravilha. Oh. Aê, espero aí gostar dessas dicas, né? São dicas simples, mas que podem fazer toda a diferença. São dicas que estão na minha coleção, né? Qualquer mais aí, podem me chamar, podem mandar mensagem. Eu estarei com muito carinho, muito amor, beleza? Próxima, fui! Perfume, gente, perfume. Olha, perfume com amor e carinho.